Olá, eu me chamo Brisa do Sul e vim aqui com o baralho cigano fazer um novo tema. O tema é para o amor, tá? É sugestão de uma inscrita do canal. É assim: ele sumiu sem falar nada, será que ele volta? Ou ela sumiu sem falar nada, será que ela volta? Vamos mentalizar aqui, que eu traga boas energias aqui, meus mentores, meus guias, Cigano Daniel comigo aqui sempre, me orientando, passando a melhor mensagem para vocês, orientando. Lembrando, quem gostar do canal, dá um like aí, curte o canal, se inscreva no canal, para o canal crescer, para eu chegar a mais pessoas, ok? E também um recado aqui, ó. Todos nós temos um livre-arbítrio, tá? Se você quiser, você segue. Se você não quiser, não tem problema nenhum. Você é livre, é um ser de luz livre. Vamos mentalizar aqui 3 montinhos. Vocês vão parar o vídeo, mentalizar, escolher com o coração. O número 1 vem com a pedrinha cristal, o número 2 com a pedrinha do coração, o número 3 com a pedra hematita. Obrigada, Saulo, pela explicação ali. Eu não conheço muitas pedras. Ontem eu falei turmalina, mas não é. É hematita, ok? Mas não interfere nada aqui, ok? Mentalize, porque o montinho que você escolher, às vezes não vai vir com o que você quer ouvir, mas é a mensagem vindo pela espiritualidade através do montinho para você. Absorva o que você sentir que é para você, ok? Você tem um livre-arbítrio para decidir, tá? E assim seja. Quem escolheu o montinho número 1, agora vamos começar aqui, porque vai ficar mais longo o vídeo, tá? A pedrinha do cristal. Eu sou apenas um instrumento aqui, ok? Cigano Daniel, os pássaros, os ratos, o envelope. Deixa eu clarificar aqui. Olha, esse montinho número 1 aqui, o que a espiritualidade veio passar aqui, ó. Veio a carta dos pássaros aqui, dos ratos e do envelope. Aqui demonstra um desgaste emocional com a carta dos ratos aqui. Não houve muito diálogo, muita comunicação entre vocês, tá? Aqui me veio uma coisa assim que talvez essa pessoa volte, tá? Talvez. Aí cabe você decidir se vai querer ou não. É uma pessoa, ela tem uma força aqui, tem sentimento. É uma pessoa ciumenta, possessiva, tá? Aqui, ela tá com desgaste. Vem a carta do caixão. Poderá ter um novo início entre vocês. Essa pessoa vai entrar em contato, vai mandar mensagem para vocês. Não sei quando, por quê. Agora cabe vocês de serem inocentes e aceitar essa pessoa de volta, porque essa pessoa é muito imatura, tá? Com os sentimentos dela. Pode ter uma volta, mas vai ser bem lenta, bem demorada, tá? Se vocês aceitar essa pessoa novamente no caminho de vocês, saiba que essa pessoa demora muito para decidir as coisas, muito. Ela mesma está perdida, tá? Ela não sabe o que fazer. Ela tem muito desgastes emocional aqui dentro, tá? Talvez ela procure vocês aqui, passando mensagem aqui. Não sei, cabe vocês decidirem o que é melhor para vocês aí. Decidam com o coração nessa situação aqui, ó.
se vale a pena ter um retorno com essa pessoa aqui, porque ela é devagar, quase parando aqui, tá? Que assim seja. Gratidão, Cigano Daniel. Nem sempre a gente vai ouvir o que a gente gostaria de ouvir, tá? Vamos para o montinho número 2, com a pedrinha do coração aqui. Tá ok, Cigano. O enforcado, a cruz, a casa. O cão, a âncora, os peixes. Eu vou abrir aqui porque eu não vou fazer uma tiragem toda certinha, conforme o cigano vai me passando aqui, tá? Eu não vou me prender só a 6 cartas, 7, conforme ele for me guiando aqui, ok? Tá? É o que eles estão me passando. Aqui, ó, essa pessoa realmente tem uma confusão dentro da mente dela muito grande. Não sabe o que quer. Se for o caso de triângulo amoroso, ela se sacrifica muito pelo lar dela, pela família, ok? Tá? Se não for triângulo, essa pessoa faz um enorme sacrifício para se encontrar dentro dela mesma, ok? A carta do cão, aqui ó, ela gosta de vocês, tem uma profunda admiração, como amizade aqui, tá? A âncora aqui ó, e a carta dos peixes, seria ótima essa leitura se ficasse aqui. Não, infelizmente não. Essa pessoa aqui, ela acha que é muito sacrifício para estar com você, para se fixar com você, tá? Embora ela, estando presa aqui dentro dela ou pelo lar dela, ela vai deixar fluir o que sente, do jeito dela, tá? Talvez ela volte a se comunicar com vocês. Essa pessoa, ela age como a raposa. Ela se afastou, está observando a situação de vocês, está analisando dentro dela. Se vale a pena ou não todo esse sacrifício para abrir o coração dela, para vocês aí, para viver esse amor aí, ok? As novidades aqui, ó, vem com o sol. Só que infelizmente não depende de nós aqui chegar e abrir a cabeça dessa pessoa aqui para ela chegar até vocês aí. Só ela sabe o sacrifício que ela enfrenta, ok? Não sei se é triângulo. Se for triângulo, ela vai escolher o lar dela, a família dela, tá? E vai levando você como der. Se não for triângulo, essa pessoa aqui, ela acha muito sacrifício. Isso aqui pesou dentro dela, tá? Está tentando se encontrar aqui dentro dela para deixar fluir. E vai ficar de longe observando vocês, tá? Vai ficar de longe. Aqui é um talvez que ela venha e abra o coração para vocês e demonstre tudo que sente com a carta do sol aqui, ok? Essa é a mensagem do montinho número 2. Gratidão, Cigano Daniel. Absorva o que você achar bom para o seu coração, ok? Montinho número 3, com a hematita aqui, ok? Cigano Daniel, qual que é a mensagem para o número 3 aqui? O tema é: ela sumiu sem falar nada, será que ela volta? Ele sumiu sem falar nada, será que ele volta? A carta dos caminhos, cavaleiro, as nuvens.
a cobra, a lua, a cigana, eita, vamos lá, gente, tá? A carta dos caminhos é o cigano Daniel falando comigo, eu não tô rindo de vocês não, tá? É o cigano que fica o tempo inteiro conversando comigo aqui, na minha mente aqui, tá? Aqui a carta dos caminhos, ele tá falando assim, ele tá vindo em sua direção, ele vai voltar. Nesse montinho ele vai voltar. Só que ele vai voltar ocultando certas coisas, tá? Ok? O que ele tá ocultando? Ele traiu vocês. Ele agiu falso, muito falso aqui, ó. Agora sim, isso aqui indica falsidade, tá? Ele agiu muito falso com vocês aqui, ó, tá? Infelizmente é isso, eu tenho que passar do jeito que me passaram, tá? É que o cigano falou assim pra mim aqui, não adianta ele esconder que a espiritualidade vê tudo, tá? Ó, sentimentos dele por você aqui, ó, fechado, muito fechado, tá? A espiritualidade veio aqui, ó, nessa carta, falando o quê? Que esses obstáculos que você vem passando, que você passou com essa pessoa aqui, tá? Vai mudar. Porque vai vir uma nova pessoa em seu caminho. Indifere gênero aqui, tá ok? Esse cigano aqui, ele, se você for homem, perguntando isso, ela sumiu sem falar nada comigo, será que ela volta? Vai ser uma nova pessoa aqui, ó, tá? É indiferente de gênero aqui. Se você for mulher, é uma nova pessoa aqui. É um cigano chegando em seu caminho aí, tá? Gratidão, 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 cigano Daniel, e que eu tenha sido clara e objetiva a vocês. Às vezes nem sempre vai sair tudo aquilo que a gente gostaria de ouvir aqui pelas mensagens, pelas cartas, ok? Absorvam o que lhe fazer bem, escolham sempre com o coração. Vocês têm um livre arbítrio de escolher sempre, tá? Aqui é uma orientação, tá? Ok? Quem gostar do vídeo, dá um like, se inscreve no canal. Sugestão de temas, deixe no comentário. Se não quiser se expor, manda pelo meu e-mail que tá na descrição ali abaixo aqui, tá? Esse canal eu fiz com muito amor, muito carinho, pra chegar mais próximo às pessoas que precisam, tá? De uma orientação, de uma luz, tá? Estamos todos aqui para evoluir, tá ok? E tenham um ótimo dia, ok? E vamos seguir com mais temas aqui. Tchau, tchau. E muita luz para vocês, ok?